galera, Pedrão Fute aqui. E hoje só existe uma pergunta. A Premier League ficou chata? Como vocês viram, o Manchester City ganhou o seu quarto título seguido, o sexto nos últimos 7 anos, sob o comando de Pep Guardiola. Por causa disso, apesar de ser considerada a liga nacional mais forte do mundo, algumas pessoas estão achando que a competição tá ficando sem graça. E olha, se por um lado eu concordo com a afirmação, por outro, eu preciso explicar para vocês que isso não é nenhuma novidade na Premier League. Mas antes da gente começar, já se inscreve no canal, deixa o seu like, ativa o sininho para não perder nada e vem comigo. Para começar, é importante lembrar que nem sempre a primeira divisão do futebol inglês foi a Premier League, como nós conhecemos hoje, cheia de glamour e com os melhores jogadores. Durante 104 anos, o futebol inglês foi organizado pela Football Association, como se fosse a CBF da Inglaterra. Mas os anos 80 marcaram a decadência do futebol na Terra da Rainha, com estádios muito ruins, vários casos de vandalismo provocados pelos hooligans e, consequentemente, a saída dos melhores jogadores para outros campeonatos. Dessa forma, com o intuito de melhorar a estrutura do futebol e a arrecadação financeira, os clubes da antiga primeira divisão se uniram para montar um campeonato independente. E assim, em 1992, surgiu a famosa Premier League. E agora sim eu vou te mostrar que a dominância de um time só não é nenhuma novidade na competição. Nas 12 primeiras edições da Premier League, o Manchester United de Alex Ferguson conquistou simplesmente 8 títulos, sendo interrompido apenas 4 vezes. Uma pelo surpreendente Blackburn Rovers, do artilheiro Alan Shearer, em 1995. E outras 3 vezes pelo Arsenal do Wenger, que foi campeão em 98, 2002 e 2004. Mas se você acha que o domínio do United acabou por aí, você se enganou completamente. Nas 12 edições seguintes da Premier League, o Manchester de Alex Ferguson levantou o troféu mais 5 vezes, fazendo uma tríplice coroa de 2007 a 2009 e vencendo também em 2011 e 2013. O seu último título até o momento. Nesse período, o Chelsea com 4 troféus, o City ganhando os seus 2 primeiros e o Leicester fazendo história, indicavam que a hegemonia do United estava chegando ao fim. Mas outra começaria. Em 2016, Pep Guardiola, que já era considerado o melhor treinador do mundo, foi contratado pelo Manchester City. Desde então, foram 8 temporadas de Premier League, e o City só não foi campeão 2 vezes. Em 2017, quando o título ficou com o Chelsea de Antonio Conte, e em 2020, quando o Liverpool, comandado por Jürgen Klopp, conquistou o troféu. Ou seja, salvo algumas temporadas com Arsenal, Chelsea ou algum campeão improvável, a Premier League sempre foi dominada. Nos primeiros 20 anos pelo Manchester United e nos últimos 10 pelo Manchester City. Mas você pode se perguntar, como a melhor liga nacional do mundo pode ser tão dominada por algum time, se a graça da competição é exatamente o alto nível de disputa? Bom, primeiro porque o que faz um campeonato de pontos corridos ser interessante não é o poder avassalador dos grandes clubes, mas sim a capacidade dos clubes médios, mesmo com um menor investimento financeiro, conseguirem competir em alto nível. Aston Villa, West Ham, Brighton e Crystal Palace são ótimos exemplos nessa temporada. E segundo que, apesar do City estar vivendo uma hegemonia na última década, isso não significa que os campeonatos foram fáceis. Enfim, eu acredito que se você, assim como eu, não é um torcedor do Manchester City,
o sentimento de querer ver outro campeão é legítimo, principalmente se você encara o futebol como um entretenimento. Mas isso não transforma a Premier League em um campeonato chato. E sim, ainda é, por muito, a melhor liga nacional do planeta. Mas se você discorda de mim, eu te convido a comentar aqui embaixo e argumentar sobre o seu ponto de vista. E claro, se você chegou até aqui, não esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e ativar o sininho. É isso, galera. Um forte abraço e tchau!